É um prazer muito grande a Pamuk estar aqui mais uma vez, em uma final. Gostaria de dizer que nós iremos tocar três peças musicais. A primeira, Proclamation. A segunda, iremos tocar Antecede. E a terceira, Map to Map. Muito obrigado.
pessoal da Vamos Fim se dirigir ao ônibus. Vamos Fim. E o pessoal também de Ubatã, por favor, se dirigir ao ônibus. Componente da fanfarra de Ubatã, se dirigir ao ônibus. 10º campeonato de banda de fanfarras.